Eu nunca conheci uma cartomante. Continua sem conhecer porque eu não sou cartomante. Eu sou taróloga. Corta e tira 5 cartas. Tá tudo muito favorável. A vida tá te chamando. Ele não vai voltar. 14 reais. Eu só tenho dinheiro grande. Pode ser por Pix também. De onde veio isso, lindinha? Que joia. Invadiram o nosso apartamento. O rapaz que estava aí há pouco voltou. Não deixa subir! Eita, já foi. Não foi assim? Pega só o que for necessário. Não, mas é pesada. A gente tá indo pra onde? Nunca mais eu coloco os meus pés em São Luís! Que ilha bela, que linda bela conheci. Meu Deus, Fatinha. Quanto tempo. A Fátima fala muito de você. Falo nada, falo o que é dela. Só mesmo um dinheirinho inesperado pra trazer tu de volta, né, minha irmã? Quanto é que você acha que consegue com a venda desse mausoléu? Não. O casarão não pode ser vendido. Vocês vão ter que administrar o negócio, juntas. Mas isso não é uma herança, é um castigo, é a morte em vida. Mas pode olhar pelo lado positivo. Vocês duas deram errado. Ela deu pro padre e eu dei pra um cover do Sidney Magal. Com você que é tudo que eu sonhei. Chama de Sandra Rosa Madalena. Lindová! Você devia repensar essa ideia de parar com o tarô. Depois que o Lindová se foi, minha vida perdeu sentido. Essa é Luciana, é moradora aqui da nossa pensão. E uma grande fã de Sidney Magal. Não é o Sidney Magal. Alarme falso, não é o Magal. Quantos seguidores você tem? No TikTok eu tenho 2. 1000? Milhões. Abriu uma vaga agora. Muito honrada em te receber, Magal. Não tem de quê. Minha mãe sempre disse que a senhora foi pro Rio de Janeiro tentar fazer sucesso como cantora, né? Pena que não deu certo, né, tia? Cadê o anel que você roubou? Quem sabe um dia você possa viver um novo amor. Será que a minha próxima música vai bombar nas plataformas digitais? Tire 5 cartas.